Desaparecido em ação. América homenageia os seus mortos de guerra. Uma saudação especial hoje aos mortos do Vietnã. O servidor americano que morreu lá ocupa hoje um lugar de honra. O túmulo do soldado desconhecido. Quase 10 anos depois que os últimos americanos deixaram Saigon, os homens que lutaram no Vietnã ganham seu desfile. Tambores abafados, poemas, um caixão e uma bandeira envolta em plástico para proteger da chuva. No anfiteatro do cemitério Arlington, familiares dos homens desaparecidos no Vietnã aguardavam o caixão e recordavam. Se perguntam se seus filhos ainda estão vivos e por que o mundo fica sentado assistindo ao governo vietnamita violar tão flagrantemente a Convenção de Genebra. Rumores de tortura física e mental têm tornado a espera mais angustiante. As famílias foram confortadas por um presidente profundamente emocionado. Ainda não escrevemos o último capítulo. Ainda não fechamos os livros. Não jogamos fora nossas memórias. O fim do envolvimento americano no Vietnã não será um fato antes de esgotarmos todas as possibilidades de encontrarmos os desaparecidos em ação. Vietnã. Coronel Yen, você pode não dar a mínima para a Convenção de Genebra, mas um dia deverá prestar contas. A Convenção de Genebra se aplica a prisioneiros de guerra. Vocês não são prisioneiros de guerra. São criminosos comuns. Eu tenho sempre repetido que não há meio de escapar do meu campo, a menos que considerem a morte uma fuga. São cercados por penhascos, montanhas, florestas cheias de armadilhas e uma ponte que é intransponível. Nenhum de vocês conseguiu escapar, nem vai conseguir. A única maneira de saírem do meu campo será Braddock confessar. Ele defende um país que se esqueceu de vocês. Uma nação fora da lei que o resto do mundo rejeita! Estão matando seus embaixadores do mal em todas as partes do mundo. Coronel Yen, quero falar com você. Sou oficial encarregado. Se tiver que punir alguém, que seja a mim. Confesse. Admita seus erros. Não. Muito bem. Dushu. Não! Tem razão. Você é o responsável.
Vamos. Venha, Franklin. Lau. Tá certo, rápido, rápido.